Meus filhos ficaram para trás. Como é que eu vou bater uma foto dessa e guardar? Uhum. Assim, o que me impulsionou a fazer isso? Primeiro, fé, né? Falei, cara, eu vou contar a história. Aí eu peguei essa foto, bati e guardei. Sim. Mas eu não bati só para não, eu vou bater porque vou registrar o pior dia da minha vida. Não, eu bati porque eu ia contar a história. Uhum. Eu sabia disso, viu? Era o que eu acreditava. Muito bom. Aí eu fiquei 3 meses sem empregado. Aí foi quando eu arrumei o emprego da Parima. Então tu chegou aqui... 26 de junho de 2004. Ah, mas aí ficou 3 meses empregado ainda. 3 meses empregado. Ainda. Cara, como é que tu viveu nesse tempo? Eu morava de favor com um sobrinho meu. Então tu tinha um conhecido aqui? Tinha conhecido. Eu morava de favor com ele. Quem que ele era pra ti? Meu sobrinho. Sobrinho. É, Pintolândia lá na N15 que ele morava. Não baixinho lá muito, meu vizinho. Mas eu passei 3 meses com ele. Aí quando eu arrumei um emprego, aí eu comecei a pagar o meu aluguel, lá atrás do Ribeirão, numa kitnet. R$100 o aluguel lá. Uhum. É lá que eu morava, morei muito tempo lá. Entendi. Tu tem outras fotos dessa... Aí beleza, da trajetória. Esses tempos aí? Aí eu fiquei desempregado 3 meses, né? Sim. Aí arrumei um emprego na Parima, logística, venda e supervisor. Olha aí. Por que os caras se impressionam, cara? É porque eu fui registrando. Mas o que me motivava a registrar era a certeza de que eu ia contar a história. Uhum. É um negócio muito doido. É o mindset que os caras falam. Eu até falo para os caras que o Paulo Vieira, ele ensina o mindset. Eu sou o mindset. Entendendo? Eu fui vivendo na prática, entendeu? Sem teoria. Aí, em 2007, o meu filho veio morar comigo agora. Por que a rodoviária de Manaus aí? Ó. Sim. A gente perdeu o transporte, então eu tenho 15 anos de pai e mãe. Sim. Porque dentro desse processo eu criei 2 crianças sozinho. Deu aqui em Boa Vista já, entendeu? É, 2 filhos, né? 2 filhos, porra. Aí, aqui, em frente à rodoviária de Manaus, ó, a gente perdeu o transporte, aí ficamos com R$20, o cara levou nós pra casa dele, cuidou de nós, aí no outro dia que ele mandou nós vir embora. Entendeu? Aqui, em frente à rodoviária de Manaus. Ó. Aí tá, bacana. Olha o negócio top aqui, ó. 21 de novembro de 2007. Sim. Cheguei em 2004, em 2007 meus filhos vieram morar comigo. Eu morava lá na Aldo Cruz, bairro Buritis, num quarto de R$200. Uma noite eu peguei eles dois e falei, bora fazer o mapa da nossa casa? Eles falaram, bora, pai. Isso dentro do processo de pai e mãe, só eu e as duas crianças. Deu, parece cena de filme, né? Mas é real. Aí nós sentamos no chão e desenhamos o mapa da nossa casa. Aí eles assinaram, olha aí, ó, a foto, o nome dos meus filhos aí, ó. Aí colocaram a data, olha. Beleza? Aí eu assinei aqui embaixo também, coloquei mapa meu nome. Mapa da futura casa, né? Isso foi dia 29 de 2007, tem 13 anos esse mapa, eu não tinha R$1. O que que eu tinha nesse dia? A roupa da corda, minha filha dormindo na cama de solteiro e eu no chão com meu filho num colchão de mulher. Entendeu? E aí eu fiz o mapa dessa casa aí, era o... Então, negócio de visionar o sonho. Sim. É, foi o que eu fiz. Caramba. Aí tá, eles assinaram, eu assinei, eu coloquei um versículo bíblico, aí Geu 9. E a glória da segunda casa será maior do que a da primeira. Sim. E aí eu mandei emplastificar no outro, olha que doido, eu mandei emplastificar no outro dia isso aqui. Uhum. Isso aqui ficou apregado na porta do meu quartinho 6 anos. Todo dia eu olhava pra esse mapa. Aí em 2014 eu comprei esse terreno aqui, ó. Que é onde eu gostou. Que é aqui? É. Aí em 2015 eu mudei pra cá e eu deixei esse espaço aqui na frente, ó. Uhum. Que era onde eu sonhava botar alguma coisa, só que eu não sabia o que eu ia colocar aqui. Aí como ficou um terreno, esse espaço aqui é esse rocheio aqui de comprido, 4x8. Aqui, algo interessante, é que nesse espaço aqui, durante um ano, eu não tinha um funcionário, eu tinha um diarista. Um ano. Sim. Entendeu? Aí com 2 anos, aí nós já tínhamos 10 funcionários. Aí com 3, nós tínhamos 30. Rapaz, 3. Aí com 4, nós tínhamos 50. E hoje com 5 é 100. Rapaz, multiplicou, né? E mais a distribuição que a gente atende, 70 pontos de venda em todo o estado de Roraima. Em todos os municípios nós estamos 70 presentes. 70 pontos de venda hoje. Em todo o estado de Roraima. Nós estamos em todos os municípios de Roraima. E dentro de Boa Vista, mais de 60 pontos de venda. Os 15 municípios. Que é o projeto de como empreender com apenas R$1.000. Eu forneço essa aí pro cara e dou toda a gestão, toda a consultoria. Entendi. E me diz uma coisa, como é que foi a pandemia aí pra ti? A pandemia, cara, pra mim foi difícil como pra todo mundo, mas... Só que assim, o cara diz o seguinte, tá todo mundo no mesmo mar, mas não tá todo mundo no mesmo barco. Uhum. Entendeu? Nós estamos no mesmo mar, mas tem uns que estão numa canoa, uns que estão numa lancha, outros numa voadeira. Eu estava no mesmo mar na pandemia, só que nós estávamos no mar e nós passamos de lancha.
Porque a gente dobrou tudo na pandemia. Uhum. A gente dobrou operação, dobrou faturamento, dobrou funcionário. Então nós fomos iluminados por Deus. Então nós somos um milagre dentro do milagre. Rapaz, ainda teve dinheiro para poder fazer tudo isso, né? Inauguramos uma terceira loja, colocamos distribuição, entendeu? Montamos galpão, montamos câmara fria. Ah, então isso foi... Já na pandemia. Compramos esse terreno e a esquina, tudo na pandemia. Ah, olha aí, que beleza. Então foi um crescimento de 100%, em todo esse sentido, faturamento, prédio. Diz uma coisa, eu percebi uma coisa que é interessante na fada das pessoas, frases como valeu a pena, até amanhã, que eu acho super fantástico isso aí. E as pessoas realmente votam, né? Volta. Como é que tu criou essas frases aí e colocar na... Até amanhã, eu vou falar do até amanhã, depois valeu a pena. É. Até amanhã, eu tinha um mês de loja. E quando eu era vendedor, eu era viciado em pesquisar a venda. Como persuadir, a matemática da venda, a psicologia da venda. Então eu era um cara viciado em pesquisar a venda. E eu, por meio de negócio, a ideia do até amanhã era o seguinte, era a forma de eu assinar o meu atendimento. O cara chegou, eu recebi bem, entendeu? Uhum. E durante ele está consumindo, eu abordo, eu converso com o cara e agora o cara está indo embora. Então o até amanhã é uma forma do cara não sair despercebido da loja. É a nossa assinatura, até amanhã. Então recebi, cuidei e estou te despachando de uma forma bem legal. Uhum. E no início, a gente, até hoje, né? O cara que paga a conta, quando a gente fala até amanhã, a gente usa o tom de voz como se o cara tivesse dito que ia vir. E quando o cara fala até amanhã, o cara que pagou, até amanhã, não falou, foi? Aí amanhã as crianças saem sorrindo, o cara que pagou, até amanhã, aí não sei o quê. E ficou um negócio tão top, cara. E quando nós não vimos, o cara diz, até amanhã. Então ficou um jargão mesmo aí. E valeu a pena. Valeu a pena é a história. Em 2005, assistindo o DVD da Aline Barros, ela, durante o DVD dela, ela falava alguma coisa assim, que ela tinha passado por uma situação, mas que valeu a pena. Uhum. E em 2005 eu falei pra mim mesmo, eu vou dizer valeu a pena. Uhum. E aí desde o ano passado, de 2021, na verdade, eu comecei a usar essa frase valeu a pena, que foi quando eu identifiquei que realmente valeu a pena. Valeu a pena ser pai e mãe. Valeu a pena parar de beber, valeu a pena lutar, e valeu a pena servir a Cristo, valeu a pena um monte de coisa. Entendi. Bem, eu colhei bastante informação aqui da professora, acho que a gente pode começar a gravar para poder...